gravando aqui. Unboxing que eu tô mais feliz aqui. Chegou, gente. Eu não contei pra vocês, mas agora eu tô contando. Eu vou fazer um unboxing do meu patins. Gente, eu vou falar onde eu comprei ele, quanto eu paguei. Eu vou mostrar quantos dias demorou, né? Esse aqui é o patins e eu tô muito feliz. Eu comprei ele no domingo, dia 29, e hoje é dia 31. A gente comprou ele no Mercado Livre, ele foi dos 119 por aí. Vamos lá. Ai, gente, eu tô muito ansiosa. Eu tava muito ansiosa pra patins, então. Gente, eu vou ter que pegar uma tesoura. Tá abrindo. Ele é preto, das rodinhas rosa. A tesoura, eu tô muito ansiosa pra ver o que é. O que é eu já sei, né? Pra ver como é que ele é, né? Esperei 2 dias por isso, na verdade, eu queria ele de aniversário. Só que aí eu lembrei que eu já tinha comprado as roupas de aniversário. Aí eu falei, eu vou pedir de Dia das Crianças. Aí acabou que ficou de Dia das Crianças e de Natal. Gente, eu nem tô vendo ele ainda. Eu nunca andei no Parking Squad, essa vai ser a minha primeira vez. E eu não sei se esse andar nesse parquinho. E 1 hora eu consegui abrir. E 1, 2, 3 e... Gente! Vou pegar ele aqui. Ele é lindo, gente! Ele é lindo! Gente! Deixa eu ver um pouco dele. Olha esse forro, gente. Que forro. É bem macio. Eu acho que não machuca. Esse. Tô muito feliz. Do plástico. Aí fora do plástico ele é mais bonito ainda. Ele é pesado, gente, ele é preto, né? Vou falar os detalhes. O freio dele é diferente, aquele lá quadrado, né? Ele é redondo. As rodas dele são bem lindas. Acho que não estão. Mentira, eu vou conseguir andar isso. Ó. Os detalhes são brancos e pratas. Lindo, ele é muito lindo. Esse aqui é o gatinho e ele, tipo assim, parece que ele tá correndo muito bonitinho. Tem vários desenhos, né? Como esse cadastro, que é tipo um neon, mas não chega a ser neon, entendeu? Deixa eu ver aqui que eu tô colocando o cadastro mesmo. Ele é tudo bem pesadinho. Tô apaixonada nessa partida, gente. Tô muito feliz aí. Ai,